Fala galera, esse aqui é o Keychron K3 V2, aqueles teclados que tem um perfilzinho slim e ele é um teclado do switch óptico, nesse caso aqui é o switch head. Ele é muito bonitinho, esse cinzazinho, a estética dele, e ele vem com algumas teclinhas laranja para o tecla ESC e a tecla dos efeitos de luz. Ele veio com a laranjinha, mas eu tirei e deixei tudo cinza. Você pode botar as duas laranjas ou uma só laranja a seu gosto. Eu gosto dele todo cinzazinho. Ele vem com essas teclinhas do Mac, layout do Mac, mas também você pode trocar algumas teclas para o layout do Windows. Aqui ele vem com a opção de você mudar ele para desligar, mudar para o Bluetooth. Ele suporta até 3 dispositivos, você aciona com FN 1, 2 ou 3, tem um símbolozinho do Bluetooth aqui. E no modo cabeado, né? Eu não vou fazer unboxing porque já tem vários vídeos de unboxing bons aqui. Ele vem com cabozinho USB, trançado bom. E aqui você chaveia se você está usando o layout do Windows, Android ou do Mac. Beleza? Ele vem com alguns efeitos bacaninhas. Vamos tentar acionar os efeitos aqui. Tinha desligado o efeito. Você basta apertar aqui. Você troca os efeitos. Tem esse de ondinha. Tem esse aqui, outro de ondinha, quando você aperta. Tem esse todo ligado. Tem esse que vai pulsando, né? Tem esse que fica ligado fazendo ondinha, não sei se está dando para ver bem aí. Tem esse que é outro tipo de ondinha. Esse aqui é o modelo que a iluminação é somente branca, não tem RGB. E é isso aí. Tem esse modo aqui, noite estrelada também. Não sei se eu já passei. E esse modo aqui mais agitado. Esse modo do cometinha passando, né? Da estrelinha passando. Outro modo de ondinha. E o modo que você vai apertando ele vai acendendo. Voltei para o modo principal, né? Esse teclado, esse modelo aqui é o modelo com switch reds, dá para ver aqui que é vermelhinho, né? Que é o mais leve. Se você gosta de um teclado leve e ter bastante conforto quando você vai digitar, eu vou digitar aqui um pouquinho para vocês ouvirem o barulho. Ele é a melhor opção, ele é a melhor opção. Você não vai ter ler, não vai ter cansaço nenhum. Esse é o teclado mais leve que eu já usei na vida. E lembrando que o Red é o que não tem o feedbackzinho. Ele é tão leve que às vezes você não sente que apertou quando você digita muito rápido, né? Esse poderia ser o lado negativo dele, mas é uma característica do Switch, não é negativo. Eu estou só comentando, beleza? Vou fazer um testezinho aqui de digitação, qual é a minha performance, a digitação nesse teclado. Lembrando que esse layout não é brasileiro.
Opa, terminou aqui. Digitei 66 palavras por minuto. Deixei o teclado meio em falso aqui nesse mousepad. Mas os erros eu acho que foram mais culpa minha mesmo, que eu deixei aqui o teclado meio em falso. Pronto, agora eu vou fazer um teste rápido aqui de digitação. Vamos ver o resultado aqui. Tive alguns errinhos. 76 palavras por minuto, 384 caracteres por minuto, 11 erros por minuto. Mais erros, mais minha culpa mesmo do que do teclado. Então, o tecladinho muito bom, usava ele para trabalhar com programação, com desenvolvimento de software. E sucesso, viu? Um dos meus teclados favoritos. É isso aí.